Nas redes sociais é fácil encontrar anabolizantes sendo vendidos de forma indiscriminada. São várias páginas que oferecem produtos com promessas de corpos perfeitos e músculos bem definidos. Tudo para seduzir quem busca mudar a estética de um jeito rápido. A comercialização desses produtos sem autorização sanitária e sem prescrição médica é ilegal. Nossa produção entrou em contato com um desses fornecedores que não tem autorização de venda. Na conversa por aplicativo de mensagem, o vendedor indica dois produtos à base de testosterona, que tem uso permitido no Brasil. Um é para tratamento de osteoporose e anemia, e outro para reposição hormonal. O vendedor escreve 1 ml de cada na mesma seringa, terça e quinta. A aplicação é no ombro. Cada um é vendido a 130 reais e o frete até Goiânia é de graça. Nessa comercialização há pelo menos dois crimes identificados. Em então, tese estaria praticando o crime de exercício ilegal da medicina, porque esse é um atributo técnico, científico, específico do profissional da área médica. De outro lado, a gente também não pode é, esquecer da perspectiva de que ele pode também estar praticando um crime contra a saúde pública, já que o mercado consumidor ele não teria a estabilidade, a segurança, a tranquilidade no que toca à origem, à certificação, à verificação é, de que efetivamente aquele produto ele realmente tem aquela composição que ele aparenta no seu rótulo. Além desses crimes, caso seja identificada alguma substância proibida na composição do produto, pode configurar também o tráfico de drogas. Aquele que adquire pode responder pelo artigo 28 da lei de drogas e aquele que transporta, traz consigo. Vende, anuncia, ou seja, flexionando quaisquer dos verbos do artigo 33 da lei de drogas, também responde pelo tipo genérico de tráfico de drogas. No ano passado, o influencer Marcos Vinícius Dutra Araújo, o Vinícius Wizard, foi preso suspeito de chefiar uma fábrica de anabolizantes adulterados. Segundo a Polícia Civil de Goiás, a fábrica que ficava em Anápolis usava tempero de alimentos, o coloral. Para simular testosterona sintética, Marcos Vinícius Dutra atuava como coach bodybuilding de fisiculturismo e tinha passagens por ameaça. Em três anos, o homem faturou 30 milhões de reais. Ele foi solto sete meses depois da operação. Os esteroides anabolizantes são drogas, administradas principalmente por via oral ou injetável, que se assemelham à testosterona ou outros andrógenos, que são hormônios masculinos. São usados para fins estéticos porque os anabolizantes promovem o aumento do tamanho do músculo. Só que esse projeto de melhorar a estética se tornou um risco para a saúde. Em março do ano passado, o Conselho Federal de Medicina proibiu que médicos prescrevam o uso de anabolizantes para fins estéticos. O Conselho chegou à conclusão de que os danos são muito maiores do que os ganhos. Na prática, funciona assim: o paciente que faz uso contínuo aparenta estar saudável. Mas por dentro está doente. Vários órgãos e sistemas do organismo podem ser afetados, como cardiovascular, com arritmias, hipertensão arterial, até infarto agudo do miocárdio, doenças do fígado, como hepatite induzida por medicamentos, distúrbios mentais, como agressividade e dependência da, da droga, da testosterona, e na área urológica. Problemas como aumento benigno da próstata, que pode causar retenção urinária, infertilidade que pode ser transitória ou até permanente, o homem perder a capacidade de, de ter filhos. Há possibilidade, inclusive, do desenvolvimento de câncer? Inclusive no fígado, né? existe a possibilidade de associação com carcinoma hepatocelular. É uma complicação que pode acontecer e é grave. A digital influencer Fly optou pelo Chip da Beleza, que é um implante de hormônios. A intenção era perder uns quilinhos e ganhar massa magra, mas o efeito foi o contrário. Ela acabou ganhando 10 quilos e a pele do rosto mudou completamente. O chip da beleza tem gestrinona, um hormônio parecido com a testosterona, mas nenhum chip com essa finalidade é autorizado no Brasil. O médico pode prescrever anabolizantes em casos muito específicos e com a finalidade única de saúde. Pacientes que têm deficiência mesmo de testosterona, são os homens mais velhos e algumas outras populações, como pacientes desnutridos, que precisam para uma finalidade de tratamento de doença. O médico pode ser penalizado caso receite anabolizantes para fins estéticos. Aquele que desrespeitar essa, essa resolução do Conselho Federal de Medicina, ele está sujeito a um processo administrativo, um processo ético-penal, que começa com uma sindicância e que pode terminar numa sanção, pode terminar numa punição. Para o urologista, a busca do corpo sem gordura e tonificado... Não pode comprometer a saúde do paciente. Quer produzir testosterona boa, que não vai te causar dependência, que não vai te expor a risco? Vai praticar o seu esporte, fazer uma caminhada, um ciclismo, uma academia. Controla sua alimentação, controla seu peso. Essa é a melhor testosterona que existe.